Que isso, cara? Fala galera, beleza? Paulo aqui. Hoje vim trazer mais um vídeo de código MW. Dessa vez eu vou estar usando a Desert Eagle. Faz bastante tempo já que eu não trago vídeo no Hardcore. Então, como voltou a playlist de Shipment e Shoot House, eu decidi gravar um videozinho aqui no Hardcore, que é o único modo que dá pra jogar de boa, né? Porque pra jogar no modo extremo em mapas normais é muita camperagem, né? Então, é. Nossa, a mira tá como? Ai! Só as flicadas monstra. Jogando no mouse é bem fácil de parecer aimbot, tá ligado? Só dá umas flicadas monstruosas. Ainda mais que eu jogo com sensibilidade alta. É só, tipo, você tá mirando aqui, aí... Aí quando acerta... É, fica lindo demais, mano. De sniper meio que fica estranho fazer isso, mas qualquer arma que esteja no Iron Sight fica bem da hora até. Oh. Como não tem killcam, é meio difícil os caras chamarem de hacker aqui no Hardcore, mas se aparecer na jogada da partida, aí já... Ah, desbloqueei as duplas. Eu desbloqueei elas duplas porque eu tava pensando em fazer um vídeo com ela akimbo, mas esse vídeo aqui vai ser com ela single normal mesmo. Só vou trocar pelo Fast Hands. Aí mais pra frente eu faço um vídeo com a Desert Akimbo. Eu acho muito da hora jogar Hardcore, mas infelizmente esse jogo tem muito camper. Então, só dá pra jogar assim e aproveitar mesmo quando tá com playlist de Shipment de Shoot House. Talvez eu coloque scope de sniper em alguma pistola ou alguma R pra fazer vídeo também. O último vídeo que eu fiz assim faz bastante tempo, foi bem no começo do jogo, pra dizer a verdade, que eu tinha feito a famosa sniper. Eu acho que desde aquela época eu não trago nenhum vídeo no hardcore. Nossa, pensou acertar um noscopezinho assim desse? Deixa eu testar a Magnum, mano. Deve ficar da hora também. A minha mira de Magnum é bem melhor do que de Desert. E eu curto bem mais o estilão dela assim também. Nossa, velho. Acho que era pra mim ter feito o vídeo com ela de vez da Desert. Eu queria parar de tomar flash toda hora, mano. Beleza. Ó, aquele quad feed splitadíssimo. Como assim, velho? Como assim, cara? E falando em vídeo, eu queria agradecer o suporte que vocês têm dado, porque, mano, quando eu voltei com o canal, eu tava pegando nem 800 vials direito. E nossa, eu tô bem feliz assim com a situação do canal. Agradeço mesmo de coração aí todo mundo que acompanha os vídeos, todo mundo que tem assistido. Sempre eu tento passar uma vibe boa quando eu tô gravando, mesmo quando tá horrível, né? A maioria das vezes tá horrível, é COD, skill matchmaking, etc. Todo mundo já cansou de saber disso, né? Que esse COD é muito rage inducing, mas eu sempre tento passar uma vibe boa. E tá passando logo um caminhão de lixeiro essa hora, como? Mano do céu, tá caindo o mundo aqui nessa rua. Eu acho que estão usando logo aquela máquina de quebrar piche, saca? Meu Deus do céu, que desgraça é essa? Com certeza deve estar saindo aí. Apesar que às vezes eu fico impressionado que o meu microfone ele não pega nada. Ele não pega barulho de teclado, ele não... Difícil, difícil sair barulho de teclado. Ó. Mais um quad split. Pra falar a verdade, eu odeio a qualidade desse microfone, mas eu consegui configurar ele do melhor jeito possível pra ficar clean, sabe? Pra ficar bem limpo. E uma coisa que eu não gosto de jeito nenhum, apesar de jogar no PC, tem bastante gente que curte, mas eu não curto barulho de teclado nem de mouse. Eu faço de tudo pra não sair no vídeo. Aquela hora que eu tinha pego os três e tivesse acertado um noscopezinho assim desse. Acabou.
Acabou a bala bem na hora. É muito satisfatório dar umas picadinhas assim. Bom. Queria pegar um quad feed de Magnum também. Peguei dois de Desert já, apesar que foi split, mas só pro vídeo não importa. Tem várias pessoas que perguntam qual sensibilidade eu uso, configuração do meu PC, o mouse, e tá tudo aí na descrição, cara. Eu sempre deixo tanto as músicas que eu uso, quanto as configurações do meu PC e minha sensibilidade. Nossa, mas meu mouse ele custa uns R$ 30, é um Logitech M100, se eu não me engano. É bem simples mesmo, é de escritório, sabe? Só que ele é muito confortável, cara. Antes eu usava um mouse de R$ 150, não lembro qual mouse que era um da Razer, se eu não tô enganado, mas ele não ficava direito na minha mão. E esse daqui, quando eu comprei ele a primeira vez, eu achei muito bom. Tinha comprado, na verdade, só para não ficar sem mouse e acabou que eu uso ele até hoje. Eu acho que já tem uns 3, 4 anos que eu uso esse mouse aqui. Não é o mesmo, né? Ele chegou a quebrar, eu comprei outro. E eu uso 13 de sensibilidade com 1000 DPI. É bem alto, né? Quase não mexo o pulso pra... Bruh. Nossa. Tá, agora eu acho que já posso tirar a Magnum. Agora eu vou tentar acertar um wallbang bem estilo aimbot mesmo. Pra quem não sabe, a Shoothouse ela tem várias paradas que varam, inclusive esses containers que tem aqui na frente, eles varam. É um dos únicos mapas. Caramba, tirei um time. É um dos únicos mapas que dá pra tirar através de quase todas as paredes. Inclusive, um dos meus melhores clips desse jogo aqui foi varando a parede ali atrás. No scope? Oh! Caraca, velho! Como assim, véio? Cara, é muito satisfatório. É muito top fazer isso. Ai, essas reações estranhas são demais. Oh. Olha esse wallbang aqui. Ainda pegou! Que isso, cara? Mano do céu, velho. É uma parada que surpreende até eu que tô jogando, porque esse jeito que pega o tiro, meio que não dá pra acreditar que vai acertar. Mas no geral é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. É um vídeo bem simples, como qualquer outro vídeo do canal, sempre acaba sendo bem simples. Mas eu tô gostando muito de fazer vídeos, tô me esforçando pra cacete. Então, mais uma vez mesmo, muito obrigado aí pelo apoio de vocês e até a próxima. De novo. Thank you.